Estamos no Centro de Educação Terapêutica Lugar de Vida, uma instituição que atua no tratamento de crianças com transtornos globais do desenvolvimento, um dos maiores desafios da educação inclusiva. A gente não tem mais a classificação autismo e psicose infantil. Agora é esse o nome, né, que o campo médico atribui a crianças que tenham questões no laço com o outro, né? E aí fazem uma série de descrições de características dessas crianças, né, que se mostram com dificuldades e com questões que a gente, enquanto psicanalista, entende que são questões ligadas à possibilidade dessa criança estar no laço social. São crianças que têm dificuldades de estar com o outro, de estar no laço social. E essas dificuldades, elas podem ser mais ou menos intensas, né, a ponto das crianças, às vezes, não falarem, né, das crianças se morderem, das crianças terem movimentos estereotipados, porque, na verdade, não são crianças que tenham uma construção de imagem corporal, construção psíquica que possibilita que essa criança tenha uma organização onde ela se dê conta de quem ela é. É uma experiência psíquica de afastamento, na medida em que, se não existe eu, não tem construção de autoridade, não tem outro. Se não tem eu, não tem outro. Então, tem algo aí que não aconteceu a contento, né? Que na estruturação psíquica da criança não pôde se dar. As crianças em tratamento aqui são estimuladas a experimentar cenas difíceis para elas. Ah, agora que você fez todo um desenho em cima das letras do Max, agora você pode fazer com a sua letra aqui. A gente trabalha de forma a chegar perto das crianças, mas um perto onde a gente respeita, que a gente sabe que essa proximidade pode ser vivida com angústia. E às vezes a gente também experimenta mostrar para as crianças que a gente não precisa estar o tempo todo junto. Então a gente diz assim, vocês viram, as crianças às vezes chamam pelos adultos. As crianças não chamam as crianças, elas chamam os adultos. E aí a gente diz assim, por exemplo, para a criança, ah, pede para o fulaninho, né? Ah, a tinta, então pede para o fulano. Se uma criança se dirige a mim pedindo algo, eu tento endereçar isso para que ele peça para outra criança. Ou então eu convido a criança, né? Por exemplo, uma criança quer sair, eu digo, você não quer chamar o fulaninho para ir junto? Então tem todo o tempo da atividade, tem uma preocupação. Claro que a gente não está aqui a propósito de construir uma oferta de escrita que a gente queira alfabetizar as crianças, não é isso. É claro que, como decorrência do trabalho, as crianças começam a escrever. Mas a oferta da escrita é por conta de ser a escrita uma atividade que tem a ver com o laço social, né? A partir do momento que uma criança se alfabetiza, ela olha na lousa e, se tiver escrito palhaço, nunca mais ela vai poder olhar para aquele escrito e não vai ler ou não vai enxergar ali o escrito palhaço. Ou seja, aquilo que nos aprisiona, porque a gente não tem mais chance de ler outra coisa ali, ao mesmo tempo nos enlaça, porque eu li palhaço e você também vai ler palhaço. Não tem mais jeito. Ou seja, estamos no laço social. A partir do momento que eu posso ler a história em quadrinho, você também lê a história em quadrinho e a gente lê a mesma coisa, estamos no laço. Tem um laço aí que o campo da cultura vai oferecendo. Por isso também a atividade do lanche. A gente não toma lanche com as crianças como uma atividade tem que parar porque afinal de contas depois de uma hora eles podem estar com fome. Não, a gente toma lanche com as crianças porque na hora da refeição, a refeição é uma cena clínica onde a gente trabalha o laço social de um pedir o seu biscoito. O Gabriel chegou e disse, esse biscoito é muito gostoso, já foi pegando o biscoito. Eu disse para ele, mas esse biscoito é do Max. Vamos perguntar para o Max se ele pode dar um biscoito para você. Aí ele diz assim, o Max me emprestou um biscoito, né? Aí alguém diz, não, ele te deu o biscoito, você pode comer o biscoito. Então, essa cena de um poder pedir ao outro, ele veio aqui e ele disse para o Max, Max, você pode me dar um biscoito? Ele pediu para o Max. Então, a gente faz uma cena onde a gente vai propiciando que as crianças estejam juntas e possam fazer isso. E possam fazer isso de uma forma regrada, digamos assim. Onde eu não chego lá e ponho a mão no biscoito do outro. Não se trata de boas maneiras, né? Aqui no Lugar de Vida, quando a gente pensa em educação terapêutica, a gente está trabalhando com o educar e o tratar,
né? Como algo que está numa continuidade. Hoje aconteceu uma coisa que não costuma acontecer. O Marx, às vezes o Thiago coloca o Vitor e Léo, né, algumas duplas sertanejas, né, e aí ele acompanha a música. Mas hoje, com a chegada de vocês, a gente achou interessante porque ele começou a ver a Floribela, depois ele começou a ver coisas de desenho animado, do cartoon. E aí o Max se interessou, sentou ao lado do Thiago, uma coisa que não costuma acontecer, e o Max, num determinado momento, colocou as mãos no ouvido, porque tem uma coisa do som do computador. Aí eu digo pro Max, bom, Max, se você achar que o som tá alto, você pode pedir pro Thiago, ele pode abaixar o som. Aí ele olhou pro Thiago, ele tirou as mãos, né? Ele deixou, né, de ficar com as mãos. E aí ele conseguiu ficar num laço ali com o Thiago, fazendo alguma coisa juntos. É interessante, porque vocês fazem uma filmagem e poderiam dizer, bom, mas eles não estão juntos, porque cada um tá ali, né? Eles estão juntos. Eles estão juntos porque é como se o Thiago estivesse apresentando alguma coisa ali que o Max não está aflito de aproveitar com o Thiago. O Max está junto com o Thiago, sim. Apesar deles não estarem batendo papo, não estarem conversando, eles estão juntos. Max frequenta o quarto ano de uma escola de ensino regular. A opção da família foi a mesma desde os primeiros anos da educação infantil. Desde o início foi tranquilo. E ele se adaptou legal, a escola se adaptou a ele e ele se adaptou à escola, né, em todos os sentidos. E tanto que os amiguinhos dele de classe, é do tipo que chamam ele para brincar e perguntam e contam para os pais as coisas que ele faz. Então, assim, isso foi uma bênção, assim, porque o Max sempre foi uma criança muito bem aceita e muito querida. Tudo que é muito subjetivo para ele é difícil. E leitura ele é super bom, então até os alunos falam que lê melhor do que os outros. E aí fica só a dúvida do que ele está entendendo, do que ele está lendo, né? Ou se ele só está lendo, ou se ele está interpretando o que está sendo lendo. Então, eu até me policio, porque a gente vê um filme, eu fico ainda fazendo sabáticas. E aí, o que você viu? O que você gostou? E o personagem fazia o quê? Isso, eu até me controlo para não ficar... É aquela história de tentar ver o que ele interpretou do que ele está vendo, né? Porque é uma outra dúvida. E aí, o que a escola tem, que eu acho que é muito bacana, eles apresentam uma prova. Ele faz todas as provas. Mas se eles percebem que ele não quer fazer a prova no horário junto com os outros, eles apresentam a mesma prova em momentos diferentes do dia, o que eu acho que é super bacana. Então, não é assim, tem que fazer com os outros. Não quer fazer, tipo, teve uma pouco tempo atrás, ele pediu para fazer depois do recreio. E a professora falou, tudo bem, beleza. Então, voltou do recreio, ela deu a prova. E ele fez a prova inteira depois. Ele não queria fazer aquela hora. Então, a escola dá alternativas de tentar chegar nele. A gente acredita muito que quando uma criança com esse tipo de quadro chega na escola, primeiro ela vira criança. Então, isso já é um objetivo, né? Ó, tô na escola, tenho lancheira, põe a camiseta da escola. Isso faz a criança, né? Dá o carimbinho, ó, tô aqui, tô na onda, né? Então, a gente acha que isso é importante até direito de todas as crianças. E tudo isso que a gente vai falando de... ele tem um não social e constitutivo o tempo todo, tem barreira, tem limite. E tem o tempo todo, não a gente só, mas os amigos puxando e conclamando ele para olhar um pouco e participar. Aqui na escola, né, a gente tem um projeto, né, de educação inclusiva que tem alguns princípios. Um deles é o princípio da educabilidade. A gente diz, quem deseja educar, tem que estar absolutamente convencido de que o sujeito é absolutamente educável. Então, isso não basta para a gente. Isso é uma contribuição que eu acho importante, né, fundamental, que a gente dá para a constituição desse menininho, né? É só um menininho, é só um aluno, né? Mas, em momento algum, a gente vai desistir de falar, ele não vai aprender a ler. Ah, vai. Vai, sei lá, se vai ser com 18 anos, mas que vai. Né? Pode ser que enquanto ele estiver com a gente, ele não aprenda mesmo. Mas se a gente não perseguir essa utopia, ele não avança nem no primeiro degrau. Então a gente tem que ter, sim, uma meta. Ele está aqui, ele vai aprender.
Tudo bem que os amigos deles estão escrevendo contos de terror com requintes de... E ele está escrevendo nomes, ele vai escrever o nome. Né? Ele vai caminhar atrás do aprendizado dele. Se as pessoas não respeitassem a censura, o que, é que acontecia com elas? Elas iam... Acontecia o quê? Que tipo de coisa? Elas iam presas, elas eram torturadas, era? Hein, Max? Sete, Max. Exiladas saíram do país e não serem presas ou mortas, pessoas que descobriram... Desobedeceram a censura. Desobedeceram a censura e criticaram o governo. Para o aluno com TGD, participar da escola regular pode trazer benefícios também no campo do tratamento. A gente foi verificando coisas muito interessantes. Por exemplo, tem criança que a gente percebeu que pôde falar no dia em que um amiguinho da classe faltou. Quando um amiguinho da classe... Não, uma escola tem chamada, né? Uma coisa que às vezes é interessante, a gente pensa que é uma coisa às vezes meio burocrática demais, mas para essas crianças isso tem um efeito interessante. Então imagina, Pedrinho, Joãozinho, a professora chama, né? Num dia, um menino que praticamente não falava nada, né? Quando ele chega na classe, todo mundo senta, ele vê uma cadeira vazia e ele diz, Pedrinho. Na ausência do Pedrinho, ele nomeou Pedrinho. Então veja, a gente às vezes supõe que a criança não tá entendendo nada, né? Tô aqui me lembrando de uma outra cena escolar, onde era um menino que ficava rodeando a sala, passando a mão nas paredes, a professora dando a aula, uma professora ainda na educação infantil, no último ano da educação infantil, e ela trabalhando com as crianças, o alfabeto, enfim, contando história, e ela dizia para ele, fulaninho, senta no seu lugar, fulaninho, e ele rodeando. Um belo dia, esse menino vai até a professora, entrega uma régua na mão da professora. Ele pouco falava, ele cantarolava, porque essas crianças têm um jeito também peculiar de falar. Às vezes é através de sons, emitem sons, que fazem pequenos trechos de músicas, né? Repetem trechos de música, mas não falam no sentido de dirigir a palavra ao outro. E aí esse menino entrega a régua para a professora, ela não entende muito bem o que é aquilo. Bom, ela pega a régua, volta para a sala com a régua, porque ela estava no corredor conversando com uma outra professora. Quando ele faz isso, ela volta para a sala, ela coloca a régua em cima da mesa, ele vai lá, pega a régua, entrega na mão dela novamente a régua. Ela lembrou que ao final da aula, todas as vezes, ela passa, pega a régua e tem o alfabeto em cima do quadro negro. E as crianças dizem A, B, C. Bem, de algum jeito esse menino nesse dia dizia para a professora, e foi assim que ela entendeu, que ele queria o alfabeto. Corta essa cena um ano depois, tá? Ele já está numa outra escola, tá? E daí parece que nada saía, né? Não saiu nada, não aconteceu nada, mas aconteceu essa cena. Um ano depois, numa outra escola, eu estou dizendo isso porque eu acompanhei essa experiência aí, era eu que ia à escola visitar e conversar com a professora, eu entro na escola e a professora diz assim para mim, aconteceu uma coisa muito esquisita. Outro dia o fulaninho fechou a porta da sala, na hora que a gente estava saindo para o intervalo, ele fechou a porta, todo mundo saiu e ele ficou. E dali a pouco eu escutei ele falando, mas ele falava o quê? Eu entrei na classe, ele estava de braços cruzados e ele fazia A, B, C. Ela disse, diante das famílias silábicas, a professora tinha na porta as famílias silábicas babebibabu, lalalilalu, e ele A, B, enfim. Né? Um ano depois. E mais pra frente, um pouquinho, um dia eu chego na escola, a professora do outro ano, nessa mesma escola agora, que ele depois seguiu no ensino fundamental, ela diz, ah, você não vai acreditar o que aconteceu. O que que aconteceu? Ele escreve, a gente não sabia que ele já estava alfabetizado, ele escreve. Mas como assim? Fomos ao computador na aula de informática e ele escreveu o meu nome, ele escreveu o nome do pai dele, o nome da mãe dele. Bom, esse menino, ele se alfabetizou. É claro que a professora não sabe como, né? Assim, não sabe como porque não foi exatamente pelos métodos que ela tradicionalmente usa para alfabetizar as crianças. Mas como são crianças que têm ilhas de inteligência preservadas, isso que a escola foi oferecendo, e as escolas vão fazendo ofertas, a escola às vezes não imagina que essas ofertas elas são extremamente importantes, porque essa criança está organizando isso de uma forma talvez peculiar, idiossincrática, mas ela está, de algum modo, aprendendo essas coisas. E, exatamente. E está compondo isso para a vida dela, de modo até a organizá-la.